Primeiro-ministro Karel Alassane Guzmão encerra a Kadir Hun a cabo. Sanana congratula a equipa futsal feto no Mane nebemak participa e a jogo futsal a Kadir Hun Cup. Jogo na raça e calau durante fulani de Nelaran. Sanana mosu suba jogador sira nebemak joga. Atua turu jogo diak no mos jogo ho calma. Além de ne, encoraja na fatin jogador sira atu continua. Sira na talento e a moral dari futsal. Jogo ho calma e toa. Alô, bom jogo, bonito jogo. Vana? Vana! Oi, na aula, gosta de mim jogo e me jogo. Também? Sira, ao aviso de Sira, mas. A tua estrela não mostra lá foi, sempre vai lavar aqui, Sira. Mas, dia que teves, também mais um, se queres, mais uma aqui, me tudo. Lós, ao compreender. A compreender que a tecnologia dos jogos é aquela glória. Passa para o mal, os galera. Mas, agora se tem um cenário, ele joga ao desportivismo. Joga. Lança ali um. Também, ele lá do. E me cara que manda marca de golo, lá do. Há um jogo bonito. Se ele não é moça nessa. Se ele ia domínio bola, você não é outro, espírito de semana. Mas como a cara que marca golo, guardarei desde uns dias o que é que e disse-me, teve ali uma menina, não lembro que devia estar melhor. Mas parabéns, bem-vindo. Enquanto jogo no Rásic, participa o clube senior Mane, Hamutu Gruanuru Resenrua, no sub-18 Mane, equipa Sanuru Resenmen. Enquanto jogo no Rásic, participa o clube senior Mane, Hamutu Gruanuru Resenrua, Sanana mos congratula equipa futsal Mane, hak solok nebema campeon ia jogo akademi hungkap tina me. Nuhusu atu continua badinas trenu, hodinune tinan oin partisipa di aglutan. Jogo ne rasik organiza husi Juventude Sira ia bidau akadir hum. Clementino Maya, GMN.